A Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil entregou ao ministro da Agricultura uma série de propostas emergenciais de apoio aos produtores atingidos por questões climáticas causadas pelo El Niño. Além disso, o mundo enfrenta queda nos preços das commodities em meio a um cenário de elevação nos custos de produção. A Karine Hillary traz os detalhes. Em reunião com o ministro da Agricultura, Carlos Fávaro, o vice-presidente da CNA, José Mário Schneier, entregou um levantamento da Confederação que aponta o cenário de dificuldades enfrentado pelos produtores rurais devido às condições climáticas vividas em diversos cantos do Brasil. Nós dissemos ao ministro aquilo que vem ocorrendo no agro brasileiro, né, os efeitos do El Niño, que trouxe muitas chuvas para algumas regiões, falta de chuvas e falta de precipitação em outras regiões, e isso nos traz uma preocupação muito grande, né, de que a quebra de safra pode trazer alguma dificuldade aos produtores do Brasil. A entidade alertou que a instabilidade climática causou prejuízos nas lavouras, especialmente as de soja e de milho, e nos rebanhos espalhados de norte a sul do país. A perda, às vezes, é localizada. No município você tem produtores que colheram muito mal, e tem produtores que colheram bem. A chuva foi muito sazonal. Por exemplo, um produtor que tem aí uma linha de 2 a 3 mil metros, a metade da sua lavoura choveu bem, a outra metade não choveu bem. Então, é esse equilíbrio. Alguns levantamentos que estão sendo feitos no Brasil, e tem levantamentos muito bem feitos, como, por exemplo, a gente fez em Goiás, nós estimamos ali perdas ali de 15 a 25%. 15% já está definido, no geral, podendo chegar a 25% conforme o comportamento do clima para frente. Entre as propostas de medidas emergenciais e estruturantes para socorrer os produtores estão a prorrogação de operações de crédito rural por pelo menos 12 meses, a renegociação de dívidas vencidas e a antecipação de linhas de pré-custeio com condições e taxas de juros especiais. Quanto à comercialização, o documento propõe a implementação de mecanismos de apoio à comercialização, o que inclui a atualização dos preços mínimos de produtos e o pagamento de prêmios equalizadores para o escoamento, além da retomada do programa de venda em balcão e do reforço nas ações de aquisição de alimentos do governo federal. A CNA também defendeu a ampliação do programa de subvenção ao prêmio do seguro rural e a garantia de não contingenciamento de recursos do programa. A entidade diz que está à disposição para colaborar com a criação de estratégias que ajudem a minimizar os impactos do clima no setor e a fortalecer a produção de alimentos no Brasil. Além disso, houve também um debate sobre a antecipação das discussões sobre o Plano Safra 2024-2025. Produtores que tiveram quebras substanciais na sua safra, a antecipação do pré-custeio, que é muito importante, porque é recurso que já entra para os produtores poderem planejar a próxima safra. E, é claro, também uma antecipação maior na discussão do plano safra do próximo ano. E as dificuldades no campo vão além da quebra na safra devido aos problemas climáticos. Com a demanda global de soja e milho crescendo em ritmo menor do que a produção, os preços das commodities têm recuado. A queda foi de 27,4% na soja e de 22% no milho, segundo a CNA. Além disso, os custos da produção seguem elevados. O presidente da Câmara Setorial da Soja do Ministério da Agricultura, André Dobaschi, também esteve com o ministro Carlos Fávaro nesta semana e falou sobre a crise financeira que atinge o produtor, bem como a demanda de renegociação de dívidas. O produtor está passando muito mais do que uma quebra de safra, ele está passando por uma crise financeira, né? Então, nós estamos atravessando um período onde o preço da commodity caiu muito em função das produções, dos excedentes de produção que a gente não comercializou e até produziu nas safras passadas, aliado a um bom resultado com a Argentina, por exemplo, né, que vinha de quebras de safra sucessiva e agora vai produzir aparentemente mais. Mas mais do que isso, mais do que essa quebra de safra, é justamente a queda da capacidade de faturamento do produtor.